Cause like the day that I met you, the day I die forever. Said that you love me, but that'll last forever. It's cold outside, like when you walk out my life. Why you walk out my life? Oh, feel like this every time. All these days I feel like you need every kind of thing. Rapaziada do canal, começando mais um vídeo aqui, mano. Um vídeo hoje trazendo essa nova atualização do Elite Motos, tá ligado, rapaziada? Pra quem não conhece, o Elite Motos é um jogo aí de simulador, tá ligado? De vida real de motos, rapaziada. Tipo assim, rapaziada, isso aqui você pode ter sua casa, tá ligado? Onde que eu tô aqui, ó. Você pode ter sua casa, você pode trabalhar, você pode comprar sua moto, entendeu? Modificar ela, comprar roupa pro seu personagem, ó. Que nem no meu caso aqui, rapaziada, ó. Se liga, eu comprei logo um traje brabo aqui, ó, malado pro meu personagem, pivete, ó. O bichão ficou chave naquele jeitão, entendeu, rapaziada? E o jogo, mano, da Elite Motos, tá ligado? Esse aqui já é o segundo Elite Motos. E esse aqui, tá ligado? Vem com o mapa remasterizado, o jogo tá bem otimizado, tá ligado? E o jogo tá muito bom, rapaziada. Em questão de FPS, o bagulho tá rodando muito liso em qualquer celular fraco aí, entendeu? De Android, tá ligado, rapaziada? E é o seguinte, ó. Esse jogo aqui tá contendo, nessa nova atualização, uma nova moto, tá ligado? Que é a Start 160. E ela é a única do jogo que tá contendo um ronco, tá ligado? Modificado. E eu tô trazendo essa nova atualização pra vocês, entendeu? E é isso aí, rapaziada. Eu vou estar mostrando algumas coisas aqui nesse jogo, tá ligado? Pra vocês. Não vou estar mostrando o jogo completo porque tem muitas coisas, tá ligado? Como é que é um jogo de vida real, vai ter várias coisas, entendeu, rapaziada? Pra você tá fazendo. Mas eu vou estar mostrando aqui pra vocês quatro coisas, mano. A favela, tá ligado? A loja de roupa, a oficina. E também umas entregas, tá ligado? Que eu vou fazer, mas é de água, entendeu? Pra tá mostrando essas novas animações, tá ligado? E os bagulho assim do tipo, filho. E aí, ó, tô aqui na minha casa, de boa, de pan, entendeu, rapaziada? Vamos vir aqui no banheirinho agora, ó. Quando você quiser tomar o banho, ó, só você vir aqui, tá ligado? Liga o chuveiro, ó, e pronto, filho. Agora é só tomar banho, ó, naquele jeito, então, mano. Ficar cheirosão nos trajes, ó o cabelinho do mano, na régua, filho, naquele jeito. Bora lá, nego, bora que bora. Ó, o banheiro tá limpinho, rapaziada. Chega, tá cheirando, fio. Cheirinho gostoso, hein, rapaziada. Cheirinho de chocolate, mano. Se eu não me engano. Opa, que é isso ali? Deixei um presente pra vocês ali no banheiro, filho. E aqui do lado de fora da casa, rapaziada, aqui, ó, como vocês podem ver, tá ligado? É minha garagem, entendeu? Vai vendo, ó. O jogo tá muito lindo, rapaziada. Olha o gráfico desse GTA, as ideias desse jogo, filho. Ó. Tá maluco? E aqui tá a nova moto, entendeu? Que é a Start 160 e a única do jogo que tá contendo um ronco, filho. Entendeu, rapaziada? Bom, aqui você também pode estar fazendo algumas entregas. É só você clicar ali, ó, do lado do mapa, entendeu? O celularzinho, ó. E aí vai tá abrindo aí, entendeu? O seu celular. Você pode estar tendo... Eita, poxa, eu engasguei. Lá aí. Ó, tem como você entregar no iFood. Tem como vir aqui no Itz também, no Zap, entendeu? E o Itaú serve pra ver você, o seu dinheiro, tá ligado, rapaziada? Muito da hora, né, fio? E eu vou aqui, rapaziada, ó, vou colocar aqui em câmera de primeira pessoa, ó, que é de motovlog. E eu vou vir aqui no posto de gasolina, porque eu vou estar batendo a broca, rapaziada. Porque eu tô na larica da porra, mano. Nesse bagulho de pôr gasolina, você pode estar trampando aí de mototáxi, ó. Muito chave, rapaziada. Até você pode botar também gasolina, ó. Se eu separar ali naquela bolinha branca ali, ó. Aí vai tá aparecendo essa mensagem pra vocês. Porém, eu não vou pôr não, rapaziada. Porque vocês tá ligado que minha moto só anda abastecida, né, filho? Aí você encontrar essas barraquinhas na rua aí, ó. Você pode vir aqui, ó. Encosta. Cadê, filho? Aparece. Aí, ó. E vai tá escolhendo aí o que você quer pra comer, né, rapaziada? Aí, ó. Eu peguei um hot dog e uma batata frita, mano. Pronto. Pra mim já tá de quebrada, a barriga encheu. Tá ligado? Vamos tá indo lá, rapaziada, na favelinha. Se ligou, clica ali no menu de pause, vai tá abrindo o mapa, tá ligado? Eu tô aqui, ó, nesse mapinha pequeno. Vou vir aqui pro outro mapa, beleza? Pra tá mostrando a favela pra vocês e já eu volto, ó. Cheguei na favela como? Naquele naipão, chama. Ó, cê é louco, filho. Respeita o pai que eu toco, caralho. E rapaziada, ó, escuta a moto aí, o ronco da moto, mano, ó. Tinha até esquecido de mostrar pra vocês, ó. Mas, ó, o ronco tá realista pra caramba. Tem como até cortar de giro no bagulho, mano. Mas aonde que corta de giro, a minha tela tá quebrada, rapaziada. Então, se você quiser me ajudar aí a comprar um celular, tá ligado? Vou até me indigar, filho. Aí, ó, já seja membro do canal, ó. E é isso, gente. Ó. Cortou de giro da bichona, toma. Ah, esquece, filho. Vamos que vamos, rapaziada. Deixa eu desvirar agora o celular, entendeu? Porque
Minha tela tá quebrada bem onde que dá o corte de giro, entendeu? Então é isso aí, vamos estar fazendo algumas entregas agora. Deixa eu ver aqui, rapaziada, que entrega eu vou fazer, mano. Deixa eu clicar aqui no mapinha, tá ligado? Vamos estar fazendo umas entregas, rapaziada, de água, mano. Entendeu? Eu vou fazer umas entregas de água e já já eu vou lá mostrar as motos pra vocês. Lógico que só não tem essas motos aqui, tá ligado? Tem várias outras motos, entendeu? E eu vou estar mostrando aqui também um bagulho de roupa, entendeu? E, rapaziada, tem várias coisas nesse jogo, mano. Por isso que eu tô me perdendo, tá ligado? Mas eu vou estar mostrando aqui tudo pra vocês nesse vídeo, mano. Só acompanha aí e é nóis, viu? Água Plus. Aí você para a moto aqui, ó. Desce. Vem aqui de pan. Ó. Aí, ó. Só iniciar, mano. Clicou em iniciar, ó. Pronto. Você vai ter que fazer o quê, meu pivete? Já mudou a moto lá, ó. Já não é a sua mais. É da empresa. Aí você agacha aqui, ó. Pega a água. Aí, ó. Coloca aqui de trás da moto, filho. Solta. Ó lá, ó. Fui. Aí você vai fazer isso aí, tá ligado? Essas aqui são as animações novas que tá tendo no jogo, ó. Bora, meu filho. Solta água. Aí, ó. Água pesada pra caralho. O maluco tá aí. Ó, pronto, filho. Agora você muta do lado da moto aqui, conserta a câmera. Aí, ó, pronto. Deixa a câmera do jeito que você quiser. E aqui no mapa vai estar pedindo pra você onde, é, a localização pra você entregar, tá ligado? Tá lá no outro mapa, ó. Nós batemos que passar a ponte, entendeu? E é isso aí, ó. Como vocês podem ver, essa moto aqui não está com ronco original dela, tá ligado? Tá com ronco de, sei lá, mano, de qualquer uma outra moto, mas não é dela, tá ligado? E é isso aí, ó. Vamos passar por aqui, ó, por cima mesmo, pra ir lá pra pista, atravessar a ponte e entregar a água, beleza? Para aqui, ó, a moto, ó, do lado do cliente, entendeu? Desce aí, ó. Eita, porra, vai me atropelar, é, pivete. Se liga, vai vir aqui, troca a ideia aqui com o parceiro, ó, ó, pronto. Agora você vem aqui atrás da moto, pega a água, e aí, ó, passa pro coroa, pronto. Aí quando você clicar, rapaziada, ó lá, ó. Vai estar com esse bagulho de laranja aí na tela aí, ó. Multiplicar por 5 vezes, tá ligado? Aí você vai estar ganhando dinheiro extra, tá ligado? Só assistir a propaganda e você vai assistir e vai ganhar um dinheiro extra aí no bagulho, filho. Aí, rapaziada, nós estamos com a entrega aqui agora, ó. Na rodoviária, filho, ó. Já vamos vir aqui, ó. Naquela. Ei, era pra eu estar dando a buzinadinha aí, ó. Você encosta aqui no coroa, pronto. Pega aqui a água, ó. Entrega pra ele de novo. Pronto, rapaz. E aí vai aparecer essa mensagem de novo na tela pra vocês, tá ligado? É só você multiplicar aí que você vai estar ganhando mais dinheiro no bagulho, entendeu, filho? E, rapaziada, vamos estar mostrando aqui agora a loja de roupa pra vocês, beleza? Daquele jeitão. Mas antes, deixa eu bater a broca aqui de novo, porque meu personagem tá brocado, filho. Você é doido, o bicho come, velho. Parece eu mesmo, rapaziada, na vida real. Ó, aí você vem aqui, encosta. Bora brocar, rapaziada. Tô comendo aqui vários hot dogs, que é dar mais comida, tá ligado? Ó lá, enche mais rápido, filho. E agora é só bora, filho. Já chega, né, de comer. Fim da peste como, viu, filho? Encosta na moto, caralho. E é isso aí, bora pra próxima entrega. Na verdade, bora logo ali no bagulho de roupa, rapaziada. Só basta guiar ali o mapa, ir pelo mapa, ó. Aí, ó, fica aqui do lado, filho, ó. Aí você encosta a moto aí, ó, em um canto. Aí ele vai pedir pra você entrar, tá ligado? Aí, ó, entrar ou sair. Aí você entra. Aí quando você entrar, pivete, aí, ó, vai ter as camisetas aqui, ó, pra você tá colocando, ó, já deixa o joinha naquele pique, e é isso, fi. Ó, várias blusonas aqui, ó, muito break. Ó, pega essa aqui, eu vou ficar com essa aqui, rapaziada. Ó, short, vários short aqui, ó. Tá doido, fi. Só o short que tá agredindo a moda, ó. Vou continuar com o jeans mesmo, que você tá ligado, né, fi. Tem como pôr calça também no bagulho, ó. Ó, vou tá botando um shortinho aqui de novo, de pan. Aí, ó, tem como colocar tênis também, tá ligado? Mas eu não gosto de tênis, só o chinelinho branco mesmo da Havaiana, aquele pique. Tem como você colocar vários óculos aqui também, ó, vai vendo. Eu vou ficar com vermelho pra combinar aí com as peças de roupa, entendeu? Tem uns bonezinhos aqui, ó, você pode tirar o boné e colocar, entendeu? Várias cores aqui também, ó, preto, azul, vermelho. Vou tá ficando com esse pretinho aqui que eu achei mais da hora. E é isso, né, rapaziada? Vamos tá mostrando aqui agora a oficina de moto pra vocês. E, rapaziada, vale a pena lembrar, tá ligado? Que, tipo, quando você terminar de fazer as entregas, você tem que vir aqui, ó, e devolver, entendeu? E finalizar. Aí, quando você finalizar, vai ficar de noite, você tem que ir pra casa, dormir, entendeu? E aí, você pode, vai estar amanhecendo o dia de novo, rapaziada. Aí, ó, como vocês podem ver, tá ligado? Ficou de noite, aí agora eu vou ter que ir pra casa, dormir, tá ligado? Oxi. Qual foi, Juninho? Você tá viajando, né, Zé? Ah, não, velho. Ô, na moral, hein?
Oxente, deixa eu voltar aqui o jogo, rapaz. É bom que eu já mostro aqui os bagulho tudo pra vocês, tá? Aí, rapaziada, ó, oh, como vocês podem ver, o bagulho bugou, tá ligado? Tem alguns bugs ainda, lógico, porque o jogo tá em desenvolvimento, tá ligado? E é isso aí, ó. Vou estar deixando a oficina pra um próximo vídeo, vou estar devendo a vocês, então qualquer coisa é só vocês me cobrarem aí nos comentários, beleza? E aí, ó, vamos estar mostrando aqui o restante das motos pra vocês, ó. Você pode estar comprando aqui as motos, beleza? Ó, eu comprei essa Pop 100 aqui, tá ligado? Comprei também essa Titanzinha aqui, ó. Muito brava. Eu posso comprar essa XRE também, aí, ó. Acabei de comprar, entendeu? Você pode estar comprando aí umas motos aí com pistão também, rapaziada. Não sei como é que faz pra ganhar pistão. Já já, qualquer outro vídeo eu vou estar trazendo aí pra vocês, entendeu? Como é que faz pra comprar. Ó, o Tiger, F800, CBR 1000RR. Tem a 1200 aqui, ó, BMW GS1200, tá ligado? E também tem a Falco aqui, ó, rapaziada. A Falco, tem a Transalp, a Bis. Os nomes das motos, tá ligado? Vai estar tudo diferente por conta... Pra não ter problema com as empresas aí, né, rapaziada? Aí, ó, comprei essa CG99 também, que ela é nova. Aí, no jogo, ó. CG150 Mix, tá ligado? Que é do emprego lá, ó. Também comprei... Ah, vou comprar ela também aqui, ó. Pronto. Aí, rapaziada. Tem a Hornet aqui também. Dá pra me comprar a Hornet, mano, ó. Tem a Start. Pra você comprar a Start aqui, tá ligado? A nova atualização é só você assistir um anúncio, rapaziada. E tem essa daqui também, tá ligado? Que é a GS310, entendeu? Você compra ela com 5 pistões. Então é isso aí, rapaziada. Vou estar deixando o vídeo por aqui, beleza? Se você gostou, não esquece, deixa o like no vídeo. Se inscreve no canal. E, rapaziada, já sabe, né, filho? Só baixar o jogo aí que o jogo vai estar na descrição do vídeo. E também vai estar lá nos comentários fixados, mano. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que eu vou estar respondendo pra vocês, certo? Valeu, até o próximo vídeo e fui!